E aí, pessoal da internet, que tá curtindo o YouTube do Campus Party. Se você não veio, isso aqui é o terceiro dia do Campus Party, falta mais um monte ainda, vai até o domingo a festa e tá bombando. Se você não veio, se você perdeu, olha só o que tá acontecendo aqui. Olha o tamanho da muvuca, gente por todos os lados, uma animação total. Tem galera do software livre, galera do blog, galera do Campus Media, tem um monte de palestra, tem assunto porque quase todo tipo de tecnologia, seja programação, seja desenvolvimento, software livre, mooding, o que você quiser. Se você não veio, não deu essa sorte, fica no YouTube, se liga no YouTube e acompanha todos os resultados e tudo que está rolando aqui no Campus Party, porque vale a pena.